Como falar para o seu cliente que a ideia que ele tem não vai ficar legal na tatuagem? Esse é um tema bem polêmico, inclusive, que é uma questão mais de você ter uma conversa com o seu cliente. E muitas pessoas, às vezes, acabam executando um trabalho de qualidade ruim ou, sei lá, de uma estética que não seja agradável aos olhos de quem está vendo, justamente pelo fato de não conseguir se comunicar com o seu cliente. E nesse conteúdo de hoje, eu vou falar sobre meu posicionamento em relação a esse assunto. E se você tem dúvida, vem comigo para esse vídeo que eu vou te explicar exatamente o que eu faria. Beleza? Mas antes, roda a vinheta, meu amigo bolado. Tamo junto. Então vamos lá, galerinha. Como falar para o cliente? Olha que loucura. Como falar para o cliente que a ideia que ele tem não vai ficar legal na tatuagem. Nossa, isso já aconteceu direto comigo. Tem alguns clientes que parece que ele sonha com uma parada e ele monta um x-tudo de informação para fazer uma tatuagem, por exemplo, desse tamanho assim, ó. Então, sei lá, ele quer fazer o filho ou a filha dele, escrever uma coisa, uma frase no meio, sei lá, colocar um leão junto, fazer várias coisas dentro de uma única composição. Ou a ideia que ele tem às vezes não é legal mesmo. Como sair dessa situação? Se você está vendo o conteúdo aqui pela primeira vez, não me conhece, prazer, sou o Eric Lodetti. Toda terça e quinta-feira colocamos uma aula, um conteúdo informativo sobre tatuagem para você aqui no canal do YouTube. Se você não é inscrito, já se inscreve e você que já acompanha aqui o canal, vê se você está inscrito ainda. Porque às vezes a falta de interação sua aqui no canal, por exemplo, você não deixa sua curtida, não deixa seu comentário, nem que for um emotion, o YouTube mesmo entende que você não está sendo participativo aqui na nossa comunidade aqui do YouTube e ele vai tirar a sua inscrição. Então vê se você não é inscrito aí, tá? Caso você não for, se inscreve aí, já deixa sua curtida e comenta alguma coisa aqui nesse vídeo que vai ser relevante aí para o YouTube. Belezinha? Então vamos lá, galera. Quando o cliente vem com uma ideia muito louca, aquelas ideias que esteticamente, a minha maior preocupação, às vezes nem é que o desenho tá muito ruim, porque isso a gente consegue consertar. É a ideia mesmo, a estética do que a pessoa quer fazer, num caso é legal, né? Eu sempre falo para as pessoas terem ideia mais ou menos daquele braço do Gustavo Lima. Não sei se vocês já viram, mas ele tem uma carpa com um tribal. É uma bagunça de informação que você não consegue entender. São vários estilos misturados e fica um negócio esquisito na hora que você olha. E, cara, isso, no meu ponto de vista, é uma falta de comunicação do profissional que está atendendo a pessoa para poder instruir qual é a melhor ideia dentro daquilo que ela quer. Então, quando a pessoa vem com uma ideia mirabolante, você não pode falar assim logo de cara para a pessoa: isso daí não funciona, não vai dar certo, não vai rolar, não vou fazer. Porque isso daí você trava a pessoa totalmente, ela já não vai fazer tatuagem com você mais. Porque ela tá com aquela ideia na cabeça. Então, primeiro você escuta o que a pessoa tem para te falar, né? O que que eu faria? Escuta o que a pessoa tem para falar. Aí fala assim: beleza, qual que é o lugar que você está imaginando? Tamanho que você está imaginando? Que de acordo com isso você consegue conduzir o atendimento. Então, beleza, eu quero fazer isso nessa parte do braço. Eu vou sugerir opções que vão ficar legais dentro disso que a pessoa quer. E como que você sugere essas questões? Você precisa mostrar para a pessoa. Às vezes, só falando, a pessoa não consegue imaginar. Então, você precisa sentar, você precisa fazer uma montagem no iPad, você precisa fazer uma montagem no Photoshop, você precisa ou desenhar isso na mão, ou desenhar na pessoa no freehand. De alguma maneira você tem que expor aquela ideia que você está na cabeça para a pessoa ver se é aquilo que ela está imaginando também. Entende? Porque muitas vezes eu já vi grandes tatuadores perdendo clientes porque já joga na cara assim, fala: cara, isso daí não vai funcionar, vai ficar ruim, não vou fazer. E essa é a vontade que todo tatuador tem de falar: cara, é isso que a gente tem vontade de falar. Mas quando você entende de comunicação, né? Quando você entende de atendimento, você tenta conduzir a situação para que você consiga entregar um trabalho bonito, estético para a pessoa dentro daquilo que ela quer, né? Mas que fique agradável a quem está olhando, né? Não adianta você pegar e fazer qualquer coisa, né? A pessoa quer uma ideia muito louca e fazer já de cara, porque aquilo ali pode desagradar as pessoas que estão vendo de fora. Então eu falo assim para a pessoa: ó, uma outra sugestão.
Quando a pessoa vem com um desenho muito feio e ela quer exatamente aquilo, que ela não te dá abertura nem para criar, eu costumo falar assim para a pessoa: ó, essa tatuagem tem alguns erros de proporção de desenho. Então, assim, não tá uma tatuagem esteticamente, visualmente bonita de se ver. Né? A sua ideia é muito legal, porém, a gente pode melhorar e fazer algo bem mais detalhado, algo bem mais bonito do que você tá vendo aí. Posso te dar uma sugestão e fazer um desenho? Fala, não, o cara fala assim, não, eu não quero, eu quero exatamente isso. Aí você fala para ele, ó, eu olhando assim, com a experiência que eu tenho, provavelmente alguma pessoa de fora, amigo, familiar seu, vai ver esse desenho e ele vai achar esquisito, vai te começar a te zoar, falar que o desenho tá ruim e isso vai te incomodar. Vai por mim. Esse tipo de trampo que você quer fazer pode te levar até mesmo a você fazer uma cobertura futuramente, ou até mesmo remover a tatuagem, ou até mesmo perder a sua autoestima do lugar na onde você quer fazer a tatu. Então a tatuagem é algo muito sério. A gente precisa transformar a sua ideia, o que você tá na cabeça aí, em uma tatuagem que vai ficar bonita na hora que você olhar pro espelho, que ela vai vestir o seu corpo. Você tem que ficar elegante com a tatuagem. Não dá para fazer qualquer coisa ali na emoção, sabe? Porque depois você pode se arrepender. Então, dessa maneira de condução de atendimento, eu tenho certeza que a pessoa vai te dar a liberdade de você fazer algo para ela. E mesmo assim, se a pessoa insistir muito, que é um negócio muito absurdo, que você sabe que vai ficar ruim e vai prejudicar o seu trabalho, aí infelizmente você vai ter que falar para ela, ó, meu amigo. Infelizmente, aqui a gente trabalha de uma maneira muito profissional, eu sei que esse trabalho não vai ficar bom, eu não vou conseguir te entregar algo que esteja dentro do que eu acredito como uma ética dentro da tatuagem. Eu prefiro e opto por não fazer esse tipo de trabalho. Se você quiser que eu desenvolva algo para você, eu tô aqui para te ajudar, mas exatamente isso que você quer fazer não vai ficar legal. E por esse fato, eu prefiro não fazer. Então tem um jeito de você conversar, sabe? Do que só falar não para a pessoa. Mas eu tenho certeza que 99% das pessoas, que se você falar que vai pegar a ideia dela, vai transformar numa leitura de tatuagem, onde vai encaixar no corpo da pessoa, você mostra isso pra ela, decalca, desenha, faz um freehand, não sei, do seu jeito. Mas você mostrando isso pra ela, ela conseguindo imaginar a sua ideia dentro da ideia dela, ela vai fechar o trabalho com você, independente do valor que você cobrar. Eu já fechei muitos trabalhos assim, onde a pessoa não sabia o que queria fazer, chegou até o estúdio, eu conduzi o atendimento, mostrei algo que ficaria bonito e na hora que você acaba a tatuagem a pessoa fala assim pra você. Eu acho que isso é uma das melhores coisas que alguém poderia te falar. Que é assim, ó, cara, ficou muito melhor do que eu imaginei, muito obrigado. Isso é muito gratificante. É algo assim que eu busco em todos os trabalhos. E eu sempre faço essa pergunta pra pessoa. É uma pergunta até meio tosca, né? Idiota, mas eu falo assim, e aí cara, gostou? Eu sei que a pessoa não vai falar que não gostou, né? É muito difícil, só se a pessoa realmente fez um trabalho ruim. Mas eu falo isso justamente para ter esse feedback, escutar isso que eu acabei de falar para vocês. E a grande maioria das pessoas fala, cara, ficou muito melhor do que eu tava imaginando. Porque nós que trabalhamos na área temos uma visão totalmente diferente de quem é leigo. Às vezes a pessoa até entende um pouquinho, sabe, alguma coisinha, mas cara, ela não vive isso todo dia. Né? Eu trabalho, vou fazer 15 anos de tatuagem, então eu vivo isso todo dia. Eu já fiz coisas que deram certo, fiz coisas que não deram certo, eu sei o que vai funcionar, o que não vai funcionar, se vai ficar bonito, se não vai. Eu sei de tudo isso. Então, quando a pessoa vê o seu profissionalismo, ela vê ali nas suas palavras que você sabe do que você está fazendo, do que você está falando, ela vai te dar um voto de confiança, vai por mim. E eu sei também que quem está começando tem essa dificuldade de conversar com o cliente. Porque eu tinha também, eu era um cara muito tímido, sou até hoje. Vocês não sabem a dificuldade que é gravar o vídeo aqui do YouTube para vocês, é que eu já tenho uma certa prática. Mas é uma grande dificuldade, tá? Eu sou um cara bem tímido, bem reservado, quem é próximo de mim sabe. Eu não tenho amizade com muitas pessoas, mas com as pessoas que eu tenho eu sou realmente muito amigo. Então, eu acredito que tudo é um processo que você vai ter que passar dentro da tatu. E o atendimento é um desses processos. Você precisa melhorar o seu atendimento caso você esteja tendo dificuldade. Entende? Você precisa melhorar esse atendimento. E isso vai vindo com o tempo, gradativamente.
Pega um vídeo meu aqui do começo no YouTube e pega os últimos agora, que você vai ver que tem uma grande evolução no que eu falo para vocês. Porque às vezes eu tinha até a consciência do que eu ia falar, mas não conseguia, sabe, jogar para fora na hora de conversar com a câmera, por exemplo. Então, galera, é um processo, sabe, gradativo. E o seu comportamento com o cliente e o jeito que você vai conduzir o atendimento vai fazer também você ter mais clientes, conseguir entregar um trabalho de qualidade e conseguir entregar um trabalho com a sua característica. Porque todo trabalho que você indica para a pessoa, que você dá sugestões de melhorias, você acaba fazendo um desenho seu. Você não pega copia e cola. Vai ter trabalhos que é copia e cola? Vai ter trabalhos copia e cola. Mas a grande maioria, principalmente quem não sabe o que fazer ou tem ideia muito louca, igual nesse vídeo aqui desse conteúdo, você precisa conduzir o atendimento para que você consiga fazer a tatuagem. Beleza? Galerinha, antes de encerrar aqui o conteúdo, ó, gostaria de deixar mais uma vez para vocês o nosso cupom de desconto no site da Electric Ink. Essa aqui, ó, é a maior empresa de tatuagem do mundo. Todos os produtos que eu utilizo em todas as minhas tatuagens são deles, tá? Depois que eu comecei a usar apenas Electric Ink, meu trabalho melhorou muito na qualidade e principalmente na cicatrização. Então, para você que já usa ou para você que quer experimentar, usa o meu cupom aí, LODETE2024, que te dá direito a uma compra mensal no site da Electric Ink com um descontinho bacana. Beleza, galera? Então, falei demais, espero ter ajudado vocês de alguma maneira, beleza? Mas, se você tem dúvidas, se você tem dificuldade, treina com alguma pessoa que é mais próxima de você, que você não tem tanta timidez, vergonha, e tenta treinar esse tipo de atendimento, beleza? Então é isso, galerinha, tamo junto, se Deus quiser, até o próximo vídeo. É nóis, abraço, fui!